Por que você não me levou hoje na escola? Porque o seu pai e eu achamos que o melhor é você ficar o dia todo com a gente, meu amor. Você tem medo que o Pedro vá me buscar na escola, não é? Meu amor, você pode esquecer esse homem. Eu prometo pra você que ele nunca mais vai separar a gente. Que bom que finalmente estamos todos juntos. É, meu amor, claro. É, meu amor, é uma coisa que deixa todos nós felizes. E vai ser assim pra sempre. É isso aí. Sempre estaremos juntos. Adolfinho, que bom que chegou. Fica pra tomar café com a gente, meu amor. Com todo prazer, princesa. Tá muito feliz, hein, Adolfo? Não é pra menos, cunhado. Claro, já posso te chamar assim, né? Claro. Eu fico muito feliz que você e a minha irmã estejam bem. Adolfo, tá sabendo do Pedro? Tem ideia do que ele pensa em fazer? O que eu sei é que não tem mais que se preocupar com esse infeliz. A partir de hoje, ele nunca mais vai voltar a te incomodar. O que quer dizer com isso, Adolfo? A polícia já está a ponto de prendê-lo. O mais provável é que já esteja na cadeia. Ou morto. Não, não vai despresumindo-nos.